Olá pessoal, hoje eu vou ensinar vocês como colocar esse som de clique no mouse. E essa bolinha aqui, quando eu vou clicar, essa bolinha tipo vermelha que aparece quando eu vou clicar. Não é difícil, mas vocês vão ter que precisar de dois programinhas. O programa que eu tô gravando agora, que é o Camtasia Studio, pode ser o 5, recomendo o 5, Camtasia Studio. E o programinha Jingle Keyboard. Esse programinha aqui, ó, Jingle Keyboard. Vocês podem procurar no Google e fazer o download. Ó, primeiro programa, deixa eu colocar aqui. Jingle Keyboard. Segundo programa, Camtasia Studio 5.0. Bom, vocês vão precisar desses dois programas. Vocês podem baixar no Google aí, rapidinho e fácil. Depois de baixar, você vai no Jingle Board. Aqui. Clica com o botão direito, vai em preferências. Depois, clica com aqui. E você vai no primeiro, localização. Você vai no Camtasia, na pasta do vai na pasta do Tish Smith, essa pastinha aqui, clica em Camtasia Studio 5 e você vai clicar nesse click up. Você pode escolher esse somzinho aqui, ó, mas o que eu tô usando é esse aqui, que é o melhor, né? Click up. Abrir, pronto. Você pode colocar com o botão direito do mouse também. Click up. Eu, se quiser, sem, não, também. E é isso. Ah, uma coisa também, vocês podem colocar... sabe quando você vai digitar e fica com barulho daquelas máquinas de escrever antiga? Vocês também podem colocar, mas eu não vou colocar porque eu não quero, né? Mas vocês podem colocar também. Tá. Para colocar, vocês podem também... Pronto, agora vocês vão guardar como? Coloca um nome qualquer. E clica em OK e minimiza. Pronto, ficou. Agora, para colocar essa bolinha vermelha que fica assim, ou você pode colocar aquela bolinha amarela pelo mouse, você vai ter que ir no Camtasia Record. Deixa eu clicar aqui. Ó, tô gravando o vídeo agora. Camtasia Record, Effects, esse aqui, cursor. E aqui você pode escolher, ó. Ó, ficou a bolinha amarela aí, né? Ó, agora eu vou deixar a bolinha vermelha aqui. Esse. Pode escolher esse. Eu vou ficar com esse aqui. Bom, então é isso, galera. Muito simples, nada difícil. Valeu.